Deixa eu mar uma coisa no pé, guri. Tic-toc, tic-toc, toc. Que se isso aqui é o teu barulho? Está aí, drip, como te pido. Eu sou babuna. Babuna. Está se ligando isso, guri, eu tô ligado. Eu vou te partir pro teu cura mesmo. Zé Bichak. Opa! Italiana! De Ecuador! Schimbă calcambriajul! Gata, vă dau cu a doua mea. Acum atât de imat, să vezi ce lângă coardă la imat. Ni la llama.